O nosso irmão era imprudente. Se arriscava demais. Foi isso que matou ele. Talvez. Mas nós também estamos nos arriscando ao vir aqui juntos. Tem alguma coisa um tanto suspeita nessa mensagem. Então vamos. Você fica de olho nas docas, enquanto eu cuido dos homens. Gêmeos? Ou devo dizer trigêmeos? Até pouco tempo atrás. Pouco importa. Os dois miseráveis devem morrer. Só falta mais um. Nada sofisticado. Não se preocupe, a gente não vai mais. Espera aí!